E aí pessoal, chegamos aqui então no Campo Arco-Íris. Olha, olha a visão aqui que nós temos, ó. Acordamos com essa vista pro lago aqui. A gente já dormiu, na verdade chegamos ontem, né? A gente dormiu aqui, ontem começamos a bater papo aí com a turma, conversar e tal. Acabamos que nem filmamos nada pra vocês. Mas olha, tem uma galera aqui, tem bastante gente. E a gente vai mostrar um pouquinho do camping pra vocês. É camping e pesqueiro, na verdade. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, ó o Beto lá. Pra quem acompanhou a nossa viagem de 2019, olha lá. O Beto tá tirando coisinha dentro d'água lá com estilingue. Conhece aí, já conhece o Beto e a Lana. E aí a gente vai dar uma voltinha aqui, vai mostrar pra vocês um pouquinho do camping. Tem uma galera já reunida aqui, já faz um tempo. Porque esse camping aqui, pessoal, tem um esquema que o pessoal faz um preço diferenciado pra quem é mensalista. Então o pessoal encosta aqui e fica um bom tempo aí. Fica 30 dias, 60 dias, 2 meses, 3 meses, entendeu? Aí é um preço por pacote, assim, diferenciado. Eu sou a Andrea. Eu sou a Rimé. E eu sou o Reginaldo. E nós somos do... Vivendo na Estrada! E aí galera, pra quem gosta de pescar, ó, tem vários açudes aqui, tem um, lá tem outro, lá do outro lado tem outro, tem vários açudezinhos aqui pra pescar, e aqui tem a pesca esportiva, né, tipo, você paga pra entrar no campo, aqui também tem uma, é uma lanchonete, um mercadinho, né? Ah, tem restaurante também, aqui você paga pra entrar no campo, e aí a entrada do campo dá direito a você pescar. É, pesca e solta, né? Pesca só esportiva mesmo. E se você quiser comer o peixe, também você pode pegar o peixe. E aí o pessoal limpa o peixe pra você e tudo, né? E paga, parece que R$14 o quilo do peixe. Então é um valor bem legal aí. E a entrada do camping também não é cara. É R$20 por pessoa. E se, ó, lá vem a André e o Renan lá. Ó. É R$20 por pessoa. E se você for ficar mais tempo, aí tem desconto conforme o tempo que você vai ficar. Só dando bandinha vocês dois, né? Vamos conhecer o camping. Bonito, né? Tem bastante açude. Pra quem gosta de pescar, tem bastante coisa pra fazer. A mãe, trazer a mãe aí, ela... Não a vai... minha sogra não vai mais embora. Ela não vai mais embora. Aí, Renanzinho, como é que tá? Tô bem. Tá bem, tá com uma afta, né, filho? Incomodando, né? Coisa chata, né, cara? Olha o tamanho daquele ônibusão ali, ó. Olha aí. Tamanho do ônibus do tio Hernani. É, verdade. Ó, aqui também tem um restaurante onde o pessoal serve peixe, eles pegam os peixes fresquinhos aí e servem no restaurante pra quem gosta de comer peixe, né? Senão também tem outros cardápios, certo? Não tem só peixe. Ah, aqui tem um negocinho de limpar peixe, ó. É, vai ali e limpa o peixe ali. Galera, e a gente veio aqui nesse camping a convite do Beto e da Lani, né, que a gente conheceu lá na viagem 2019. E só passamos aqui também, além de dar um abraço neles também, a gente passou porque o camping fica próximo da rodovia Anhanguera, 050, que desce de Brasília para São Paulo. Nós vinha descendo nela, aí 30 km para dentro aqui já fica o camping. Aqui eu não lembro o nome da cidade, mas eu vou colocar aí para vocês, se eu não me engano é Arthur Nogueira. Isso, Arthur Nogueira. É, fica próximo a Limeira, próximo a Araras. Aí eu vou deixar aí a localização pra vocês no, na descrição do vídeo, quem quiser vir aqui. A gente tá recomendando porque a gente gostou, tá? Não é propaganda não, porque a gente gostou do lugar mesmo. Every time that my mind slipped, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's a way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. Pra matar a saudade das minhas galinhas. Olha a quantidade de galinha que tem aqui, ó. Tem até as tô fraco ali, ó. Tô fraco, tô fraco. Ai, pai, olha a quantidade de peixe pulando aí, ó. Aqui, ó. Olha lá. Olha, o Beto já pegou o almoço, ó.
Aí. Vem nada, Beto. Pegou nada. Pegou, tá aqui, pegou. Tá lá. Será? A boia lá. Vamos ver. Ó. Tira aí pra nós ver, Beto. Ó, é grande, rapaz. Grande, cara. Ó. Ó, amor, olha o tamanho. Olha o bocão. Ó, dá quase um quilo. Olha o peixe, ó. Já tem três aí dentro, dois? Tem três. Os bichinhos estão vindo aqui, ó. É, tem três ó. Já. Peixão. A gente não tá tentando pegar a janta aí, ó. Então, pessoal, como vocês viram no último vídeo, a gente conseguiu consertar a nossa alavanca da marcha, a alavanca da marcha do Popeye. Reginaldo deu um jeitinho ali. Conseguimos chegar até aqui e provavelmente, com fé em Deus, a gente vai conseguir chegar em casa com esse conserto que a gente fez na alavanca da marcha. A gente tá aqui no camping Arco-Íris, vamos ficar por aqui uns dois dias pra daí seguir direto pra casa. E não se esquece de se inscrever no canal se você é novo aqui. Deixar o joinha e ativar o sininho de notificações. Muito obrigada por ter assistido até aqui, viu, pessoal? A gente fica muito feliz que vocês estejam acompanhando os nossos vídeos. E se você chegou até o final desse vídeo, deixem nos comentários a palavra pescaria. Isso aí, escreve aí pescaria, a gente vai saber que você assistiu até o final. Um beijo, tchau, tchau. Tchau!